tá tudo embolado, eu acho que quem se der melhor nessa etapa vai levar. Pô, tô concentrado, surfo aqui no Guarujá direto, é uma onda que eu gosto muito. Pegar uma bateria logo de estreia é difícil, mas graças a Deus eu consegui passar essa bateria. Pô, graças a Deus passei a bateria, né? A primeira sempre aquela adrenalina, né? Ainda mais, né, na disputa aí. O foco é o tricampeonato, se Deus quiser. Um passo de cada vez. Deu altas ondas hoje, a praia teve lotada. Isso aumentou muito o nível de surf de todo mundo, todas as baterias foram baterias muito bem surfadas e disputadas, e agora eu quero esse bi aí. Pô, Netuno tem sido muito bom com a gente, né? Todas as etapas aí, sol, onda, quer dizer, organização perfeita da Federação Paulista.